Hoje a nação que Jesus Cristo é o Senhor. Um rico milionário pediu para seguir Jesus. Ele não queria seguir, mas queria a salvação. Jesus disse: larga tudo e me segue. Ele: mas eu tenho que enterrar meu pai, minha mãe, meus parentes. Largue tudo e me segue, mas eu tenho que manter minha riqueza para tratar de todos ao redor. Jesus diz então: mais fácil um camelo passar no fundo de uma agulha de que o rico entrar no reino do céu. Mas o que a gente vê totalmente hoje é a igualdade. Não pensamos em salvação, não pensamos no próximo, pensamos no que nós temos que juntar para deixar, para nos manter e deixar, nós temos que deixar. Tipo, nós viemos, não trouxemos nada, como é que nós vamos deixar aquilo que não é nosso? Fica a dica. Precisamos dos suficientes para sobrevivência. Muitos estão se mostrando pior do que aquele rico que ainda buscou a salvação. Muitos querem mostrar sua fortuna. Cuidado, fica a dica. Até a próxima. Uai, seu app de vídeos curtos.